Pessoal, eu tô com essa moto aqui. E essa corrente tá assim, ó o barulho. Ela tá um pouquinho folgada. O que é que a gente vai fazer? A gente vai apertar ela em casa mesmo. E também ela tá um pouco ressecada. Quem tem moto tem que estar sempre atento aos sons, que às vezes tem gente que não se atenta, né? Então ela tá um pouco folgada e tá seca. Então a gente vai acostar essa corrente e vai lubrificar essa corrente. Se vocês quiserem que eu grave como acostar a corrente em casa, vocês comentam aí que eu vou estar fazendo um vídeo mostrando pra vocês, tá? Então, tem pessoas que não conseguem fazer em casa, mas é muito fácil e simples, tá, pessoal? Logo mais eu vou postar aqui pra vocês como acostar em casa, tá? Comenta aí se vocês querem no próximo vídeo.